com ele. As suas são muito pesadas. Se você ficar em cá e cair na minha, eu vou buscar tudo. O outro caindo também. Ó. Esse aqui também vai cair. Ei, filma aí pra botar no sol. Isso aí vai. Desliga. Homem, isso é uma vergonha. Ninguém entra com medo do ventilador. Pode um negócio desse?